吧耶！Não, eu ia tirar foto sua, se vocês não conseguirem subir. Ah? Eu ia tirar foto sua, se vocês não conseguirem subir. Esse borrão aqui é mansinho. Oh, esse burro é ignorante demais. Não, não, é mansinho, agora não. Agora que você é em cima, é pareia. Aí, ó. Esse é bravo também. Até mil. Vou dar uma foto. Monta, Paulo. Vai. Você mostra seus colegas. Eu te envio o vídeo pra você. Eu te envio o vídeo pra você passar pros seus colegas. Sai de casa! Não, ela tá montando ao contrário, homem. É montada à direita. Ué, ali é esquerda, rapaz. Mas que é aí? Tem que saber, né? Nossa, tá firme, hein? Tira o buçado. Firme na parada. Aí, vai! Deu! Deu, mano! Deu! Que não vou tomar o valete, não é pra fazer.
Eu não sei nada, meu Deus, meu Deus. É isso aí, ó. Nossa senhora. E agora? Oh, não. Olha, agora. Tá. Carrega, não vai ficar com medo. Vai lá de novo, então. Vai lá de novo. Por que que jogou ele? Ele puxou muito alto. Hein? Você puxou a rede muito alto. Fala com você, bobo? É, não, porque ele já quer disparar, ué. Marcou? Não, mas... Filmou? Não, mas ele tá filmado. Ele deu medo de fazer forte. Pararam o bozinho, ó. Vai, cara! Puta, vai, cara! Não dá pra andar. Caiu o cavalo e ele. Não tá ouvindo? Nossa, vai lá na bunda dele. Vai, filho, vai! Vai! Só segura aqui então. Vai, cara, vai! Ha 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 ha